Você não pega a minha roupa? Não. Nem vou olhar pra trás. Tá, então eu vou pro banheiro. Pode ir. Tô brincando, pode sair. Pode sair, Ju. Você está estranho. Vou pro cascaio. Posso saber o que que tá acontecendo aqui? Penetração e engolimento. Cara, você tá morrendo! É melhor você só falar isso agora, eu tô Fala. Mano, o que que tá acontecendo aqui, doutor? Uma sessão de massagem que tá aparecendo? Uma massagem. Ai, eu não gosto de massagem! Bem, Ana, tá arrepiando tudo. Os meus amigos têm algum problema na cabeça, isso eu já tinha certeza absoluta. Só que, ó, vou falar uma coisa pra vocês. Hoje eu quero fazer uma loucura. Vocês sabem que eu e o Vini, a gente não tem mais nada, certo? A gente é isso tudo. E eu tive uma ideia brilhante, que é o quê? Eu deixar a toalha cair na frente dele. Mas você botar desculpa, então? Não, é, não. Então, eu acho que eu tô pelada totalmente. Ah, a Letícia, imagina, tá louca. É vídeo, não é pro YouTube isso, né? A Letícia, não duvido, velho. Claro. Não, tô brincando, cara. Vai ser com roupa, tudo. Eu vou pegar uma toalha, eu só vou deixar a alça pra baixo, não aparecendo. Então, Tarek, vai fazer o seguinte. Vai pegar uma toalha pra mim. E depois você vai chamar o Vini pra mim. Eu não sei como que eu vou fazer isso. Olha o roupão aqui, dele. Olha o roupão ali. Ah, não, mas já foi na toalha. Dele. Vai ficar muito engraçado. Mano, não sei se ele vai querer não ver. Sei se vai querer ver. Ou fechar o olho assim. A Letícia, é seu, Letícia? Não, isso aqui não é meu, viu? Ah, safado, ordinário. Obrigada pela toalha, velho. Eu vou matar o Tarek, velho. E traidor pra caralho, velho. Já manda pro Vini. Já amarrado você, toca. Ai, meu Deus do céu, véi. Puta merda. Você deixou minha corda. Ah. É o chicote. Chicote. Mas enfim, vou fazer o seguinte agora. Deixa eu entrar aqui no banheiro junto com vocês, calma. Enfim, gente, vem aqui no banheiro. Vai ser o seguinte, eu vou baixar esse negócio aqui pra ficar caído, entendeu? Aí eu vou me cobrir. Eu vou falar pro Tarek chamar o Vinícius pra vir aqui no quarto. Aí, na hora que ele chegar aqui, gente, eu vou deixar literalmente a toalha cair. Espero, por favor, que ele não olhe nada, entendeu? Porque eu vou estar com o roupa por baixo. Então, na hora que eu vou deixar cair, eu quero que ele feche o olho. Senão, vai dar tudo errado a minha ideia, entendeu? Mas eu vou ficar meio que atiçando, entendeu? Não sei a palavra certa é essa, mas sim. Bora que bora. Enfim, gente, deixei aqui tudo certinho, tô com o por baixo. E agora é a grande hora. Cara do céu, eu tô muito nervosa. Tipo assim, muito nervosa, porque eu vou deixar a toalha aqui na frente do meu ex. Então, tipo, eu tô meio nervosa, assim, sabe? Mas tudo bem, bora que bora. Tô muito animada também, mas tô com um pouquinho de medo. Enfim, deixa eu arrumar um pouquinho aqui. Eu queria colocar aqui por dentro pra não cair. Será que ficou bom? Eu acho que sim. Ai, cara, tô nervosa, cara. Juro, gente, tô muito nervosa. Enfim, gente, bora. Olha lá, olha lá. Calma, gente, tô pelada, cara. Ai, meu Deus do céu. Eu tô com shorts e um top. Tá, vai ser o seguinte, tá? Que vai lá chamar o Vini. E eu acho que eu vou ficar meio que atiçando ele. Fica. Eu vou ficar atiçando ele. Mas olha, deixa claro no vídeo que é tudo uma brincadeira. É, tudo uma brincadeira, tô com o Henrique. Então é tipo assim, fica no maluco, pelo amor de Deus. Enfim, bora. Vou falar pro Tarek, vai lá! Caralho. Vai lá, Tarek. Ó, matando a Vai, quero ver a cara dele, mano. Eu acho que ele vai assustar tanto. Eu também, eu acho que ele vai ficar meio tímido. Calma, eu tenho que arrumar a toalha. Segura. A câmera segue pra segurar? Não sei. Fica você segurando. Ô, Letícia, coloca assim, ó. Fica segurando, eu vou fazer. Fica. Na toalha, Letícia, você faz assim, ó. Coloca aqui pra dentro. Olha lá. Que aí prende. E aí? Ô, filho de louco! Ô, vermelhinho. Teletubbies. Chegou, chegou. Ah, você tava lá embaixo, no antissocial. Ela tava falando com sua mãe. Ela não pode? Não. Cadê a nega? Ela foi tomar banho. A velha tá. Já passou esse. Deu. Mas minha mãe! Já atendei minha mãe aqui. Oi, mãe! Ô, mãe!
Ô, Tota! Oi! Oi, sogrinha! Oi, Tota! A Letícia! Quem tá falando? Oi, Letícia, tudo bem? Ô, mãe, pera aí, rapidinho, eu tirei daqui um minuto. Um minuto. Ô, Nath! Não, juro, é que a Letícia... Ai, minha doida. Não, juro não, porque você fala isso, aí você fica sem falar comigo, você vai falar só no outro dia. É que você não tá entendendo o que eu tô vendo aqui. Eu só quero saber, Vinícius, você vai vir embora? Acho que hoje não! Gente, cadê minha roupa, eu juro. O Vini pegou sua roupa, né? Luana, você fez a brincadeira de esconder a roupa da Letícia. Claro. Onde você que colocou? Não, claro que não. Eu dormi na dor. Que é dor? Hã? Eu dormi de conchinha? Com a Letícia. Cara, você tá com outro. Tá, beijo. Tá. Não, não vai botar não. O que você tá fazendo, Vini? Eu tô... Já. Nem te conto, tia! Tô assustada aqui. Eu não sei o que se falar com você, juro. Vai, nego! Fala pra você. Tchau, beijo. Eu só quero olhar aqui no quarto que eu tenho que falar uma coisa pra você e pra só você. Eu? Você vem. O resto pode sair. Pra quem? Quem? Ah, só vocês. Sim! O que eu tenho a ver com isso? Boa sorte, vai ser a câmera girl! Pouca vergonha, você falou só pra minha casa. Só pra me enfiar aqui? E eu também? Ué, você? Ah, já tira a camiseta, pra lá. Já tira a camiseta, nego. Fogo, o pau vai comer. Eu vou me retirar, gente. Nossa, eu vou até pegar minhas coisas já aqui. Quem pegou minha roupa e eu tô achando. Quem pegou sua roupa? Tchau, pare com isso. Claro que não sabia disso, moça. Na verdade, isso você deve saber, porque ele come o dia inteiro. Eu acho bom a gente deixar eles, né? Quando qualquer gritar, você vem. Quando você gritar, qualquer coisa você usa aqui. Ai! Ui! Letícia! Quando eu deixei a mostra aqui. Mano, eu tô entendendo. Quase voou. Tava perdido na voar. Perdido na voar, cuidado! Você não tá com a minha roupa? Não. Nem vou olhar pra trás. Tá, então eu vou pro banheiro. Pode ir. Não quero, pode sair. Pode sair, Ju. Tudo está estranho. Vou focar cair. Ai, caiu. Me deu essa ideia idiota pra você? Todo mundo sabia disso? Lógico que sabia. É por isso que estou saindo daqui, ó. Vem, seguida caindo, Ju. Nossa, é uma... Vai. Vai. Oh, não! Dá licença aqui, agora o corvo vai comer. Eita! Aqui! Sai fora! Ah, é? Ó, véi, isso aqui tá caindo, amém? Essa ideia. Sai pra lá! Véi, foi uma brincadeira, vocês já viram isso aqui? Mano, era uma brincadeira, que susto! Que putaria que é essa aqui? Você sabia disso ou seu cara torto? Eu? Quem? Oi? Fala pra ele. Ele gostou, ele falou que queria então, vir, ó. Gostou? Ô, nego, o que, que é esse volume? A foto dele, ele tá pronto. Tá, enfim, deixa eu colocar minha roupa aqui de volta. Mas, ó, era só uma brincadeira, tá? Cala a boca, dá um pinho essa parte, pelo amor de Deus. Enfim, cara, deu certo a minha brincadeira. Deixa esse olho cair na frente do meu ex. Quase falei merda. Enfim, deixa esse olho cair na frente do meu ex. Ai, gente, foi muito legal, mas fiquei meio furada. Porque realmente isso aqui tá caindo. Aí eu fiquei realmente de cair o meu top. Mas enfim, gente, vou deixar o vídeo por aqui, espero que vocês tenham gostado. E é isso, valeu, falou e fui!